Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel
de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia,
e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã.
Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã.
sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra.
A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor,
A minha alma o aguarda e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá?
mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica.
Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo.
Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130.
Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém.
Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel
de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele
nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã.
Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã.
Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, à voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra.
A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor,
A minha alma o aguarda e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá?
mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor,
observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos,
a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo.
Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo. Senhor, escuta a minha voz, seja atento os teus ouvidos, a voz da minha súplica. Se tu, ó Senhor, observares as iniquidades, quem subsistirá? Mas contigo estás o perdão, para que sejas temido. Eu aguardo o Senhor, a minha alma o aguarda, e espero em sua palavra. A minha alma anseia pelo Senhor, mais do que os guardas pelo romper da manhã. Sim, mais do que aqueles que esperam pela manhã. Espere, Israel, no Senhor, porque no Senhor há misericórdia, e nele há abundante redenção, e ele remirá a Israel de todas as suas iniquidades. Amém. Salmo 130. Ó Senhor, das profundezas a ti clamo.